Há uma razão para subestimarem você, para falarem por cima, testarem sua paciência, passarem dos seus limites e questionarem seu valor. Não é porque você é fraco, é porque você é inofensivo. Você mostra suas cartas cedo demais, se importa demais, tenta ser querido antes de ser temido. E num mundo maquiavélico, ser querido sem ser temido é o mesmo que ser ignorado. O mundo não teme a bondade. O mundo teme o mistério. Você foi treinado a vida inteira para ser visto como boa pessoa. Sorria mais, seja aberto, seja gentil primeiro, seja fácil de abordar. O problema é que o visível vira previsível, e o previsível pode ser controlado. Maquiavel escreveu para alertar, não para confortar. Um príncipe que não é temido sempre será vulnerável. Não se trata de violência, mas de ilegibilidade. Em uma sala barulhenta, quem não diz nada é quem todos observam. Não por atenção, mas por precaução. Quando você não é ameaça, você vira ferramenta. Olhe para a sua vida. Quantas vezes você foi ignorado até ir embora? Quantas vezes só te respeitaram depois que você se calou? Quantas vezes testaram sua boa vontade porque sabiam que você explicaria, pediria desculpas e não escalaria nada? Quem não escala é escalado. Maquiavel viu isso na política. Você vê em casa, no trabalho e nos relacionamentos. As pessoas não testam os perigosos, testam os emocionalmente acessíveis porque contam com sua empatia para te frear. Mas quando você se torna ameaça silenciosa, elas recuam antes de falar, medem o tom, se preparam melhor e hesitam em desrespeitar. Não porque você late, mas porque você pode morder. Esse é o poder do não expresso. Eles esperam reação para medir controle. Conseguem te fazer recuar, explicar, perseguir, amolecer. Toda vez que você cede, você se marca como seguro. Toda vez que você não cede, você se marca como perigoso. Perigoso aqui não é desequilibrado, é ilegível. Quando te leem, te moldam. Quando não conseguem, esperam, observam e obedecem. Você passou a vida tentando ser amado primeiro. Agora tente ser temido em silêncio. Não com ameaças, não com volume, mas com presença. O homem que entra sorrindo é esquecível. O que entra sem precisar falar torna-se presença. E presença dura mais do que voz. Maquiavel não precisava de espada quando já tinha percepção. No mundo real, importa menos o que você é e mais o que acham que você é capaz de fazer. Você não precisa ser perigoso. Precisa ser percebido como perigoso. E isso se constrói sem dizer uma palavra, controlando sua visibilidade, sua energia e seu silêncio. Em toda a sala vale a mesma regra. Temem o que não entendem e respeitam o que temem. As pessoas calculam seu valor pela facilidade com que te leem. Se conseguem prever suas reações, te empurram. Se não conseguem, pisam leve. Hoje você vai aprender de forma direta 4 passos obscuros de Maquiavel para construir presença, impor limites e mudar o comportamento dos outros sem dizer quase nada, sem grosseria, sem teatro, só disciplina e estratégia. Fique comigo até o final porque o 4º passo pode mudar sua realidade. Antes de começarmos, se este conteúdo agrega valor a você, peço que se inscreva no canal e deixe o seu like. É um apoio fundamental. Agora vamos ao que interessa. O primeiro passo é nunca mostrar tudo o que tem. Os barulhentos exibem ambições, inseguranças, planos e gatilhos. Falam, provam, ostentam. Quanto mais mostram, mais fácil é calculá-los. Maquiavel ensinou opacidade. Se conseguem te ler, te substituem. Se não conseguem, se preparam para você. Fale menos, reaja devagar, envolva as intenções em névoa. Não para confundir, mas para controlar a interpretação. Em um mundo de exibicionismo, quem não consegue definir vira obsessão. O segundo passo é não se defender e nem se explicar. Nada destrói a ilusão de força mais rápido do que a atitude defensiva.
Se alguém te critica e você se explica, confirma a ferida. Se te chamam de distante e você justifica o silêncio, mostra que se importa mais do que deveriam saber. Cada explicação revela acesso emocional. Maquiavel ouviria, assentiria e diria apenas: anotado. É assim que você se torna ameaça. Escuta tudo e responde pouco. O terceiro passo é enviar sinais confusos de propósito. A ameaça não precisa ser agressiva, precisa ser imprevisível. Temem o que se contradiz. Maquiavel elogiaria hoje e substituiria amanhã. Sorriria em público e silenciaria depois. Ofereça gentileza e em seguida suma sem aviso. Não é crueldade, é instabilidade controlada. Instabilidade emocional leva à submissão psicológica. Você não precisa ferir, basta que não saibam qual versão sua vão encontrar. O quarto passo é demonstrar compostura quando os outros perderem o controle. A maior intimidação é o autocontrole diante do caos, diante de fofoca, silêncio, diante de grito, piscar lento, diante de pânico, voz baixa, diante de insulto, meio sorriso. A mensagem é uma só: você não me abala. Quem não te abala não te move. E se não consegue te mover, teme o que você pode mover em seguida. Poucas palavras, cada uma com peso específico. Quando as pessoas ouvem dominação, pensam em força bruta. Maquiavel preferia poder por presença. Os mais temidos fazem menos e marcam mais. É mais seguro ser temido do que amado se não puder ser ambos. Não porque o medo te torna cruel, mas porque ele faz os outros respeitarem seu silêncio. Você não precisa atacar, basta que acreditem que você pode. Essa crença vence qualquer argumento. Os inofensivos são convidados ao desrespeito. Quando não há medo de te perder, tomam seu tempo, sobem sobre sua fala, pedem mais do que dão e esperam explicações. Sua presença não tem peso. Em um mundo maquiavélico, isso não é virtude, é convite para testar. Então, como é ser ameaça? Não é arma, nem grito, nem vingança. É não dizer nada depois do desrespeito. É manter a calma diante da fofoca. É ser imprevisível sem se emocionar. É desaparecer e fazer as pessoas sentirem a sua falta. Isso é medo. Medo é alavanca. Você não é apenas pessoa. Você é consequência. Quando se afasta, os outros sentem o vazio. Quando fala menos, eles pensam demais. Quando não aparece, percebem o seu valor. Sua ausência vira espelho, não porque puniu, mas porque você tirou a validação que anestesiava. Sem seu sim fácil, eles se recalibram. Maquiavel não precisava de exércitos para criar receio. Bastavam silêncio, distância e incerteza. Quando não prevêem seu próximo movimento, recuam ou tentam te conquistar, e os dois resultados te favorecem. Construir o lobo, matar o cachorro. O cão emocional é leal mesmo traído, amistoso mesmo zombado, obediente mesmo ignorado. O lobo não late, observa, move-se pouco, e quando se move ninguém está pronto. Você não late, não explica, não implora, calcula, recolhe. Deixa que sintam o frio da sua presença sem erguer a voz. Os barulhentos são lembrados na hora, os silenciosos na memória. O que não entendem, revivem. O arquivo sem desfecho é relido para sempre. A ameaça nasce do potencial, não do espetáculo. Você não precisa dizer uma palavra para dominar uma sala. Poder é sinalizado pela postura, pela presença e pelo que você não faz quando todos querem ser vistos. Maquiavel observava, deixava que os outros se revelassem e fazia temer o espaço entre as palavras. As pessoas te decifram rápido demais. O que vamos fazer agora é trocar ser compreendido por ser interpretado com cautela. Você vai instalar 4 hábitos de postura e silêncio que mudam como te tratam em qualquer ambiente. Trabalho, família, relacionamento. Hábito número 1. Nunca seja o primeiro a reagir. Diante de provocação, espere. Quem reage primeiro parece mais fraco. Quem espera,
parece calcular. A pausa não é hesitação, é inteligência, e temem mais ser calculados do que confrontados. Hábito 2. Fale mais devagar, fale menos, saia mais cedo. Ritmo baixo comunica controle. Poucas palavras aumentam valor. Sair antes cria mistério. As pessoas passam a interpretar, não apenas ouvir. Ele concordou ou me avisou? A dúvida sustenta a sua presença. Hábito 3. Recuar para reforçar presença. Os dominantes não estão sempre lá, mas quando estão, todos sentem. Escassez cria valor. Apareça menos do que esperam. Saia antes de virar paisagem. Quando o lobo some, todos perguntam para onde foi. Hábito 4. Nunca explique demais seus movimentos. Você disse não? Diga não. Mudou de ideia? Mude. Foi embora? Fique longe, sem justificativas. Limite justificado vira debate. Limite posto vira norma. Quinto hábito. Neutralidade emocional nos jogos sociais. Vão testar seu centro com ironia, culpa, charme, provocação. Querem quebrar sua calma porque ela os intimida. Deixe-os assumir o que quiserem. Sorria breve. Observe. Recuar é mais poderoso do que contra-atacar. Há uma linha entre mistério e irrelevância. Entre silêncio que impõe presença e silêncio que desaparece. O ponto não é escolher medo no lugar de respeito, é equilibrar os dois. Se só temem, conspiram contra você. Se só respeitam, criam sentimento de direito sobre você. A solução é tensão, gentil mas não testável, calmo mas não brincável, silencioso mas atento, consistência no controle, leve imprevisibilidade na emoção. Um momento de precisão, e você some. Uma frase cirúrgica, e você encerra. Quem fecha a discussão não precisa repeti-la. Faça as pessoas sentirem o peso de te perder sem ameaçar sair. Não implore atenção. Não dramatize partida. Treine-as a sentir a queda quando você se retira. Pare de responder. Pare de concordar. Fique profissionalmente frio. Saia cedo. Sem explicação, sem encerramento perfeito, apenas distância. Eles sentirão. Na próxima, pisam mais leve. Deixe o elogio existir sem dependência. Receba, sustente o olhar, obrigado e acabou. Você sabe seu valor. As palavras do outro são cortesia, não oxigênio. Isso assusta quem precisa que você precise. É assim que Maquiavel governaria hoje. Menos palavra, mais peso. Menos exposição, mais presença. Menos disponibilidade, mais valor. O poder não está no grito, está no que calculam que você pode fazer. A partir de agora, quando te testarem, não negocie seu eixo. Pause, olhe, fale pouco, diga não. Saia antes, proteja sua energia, observe a sala mudar de cadência para te acompanhar. Os barulhentos são notados, os quietos são lembrados. Se este conteúdo te deu clareza, comente. Vou praticar o silêncio. E agora, para transformar esse posicionamento em domínio imediato em qualquer ambiente, assista agora nosso vídeo. Domine qualquer situação usando o silêncio, a tática de Maquiavel. Está aparecendo na tela agora e também no primeiro link da descrição.